Sejam bem-vindos, pessoal, para o blog da Florzinha. Ah, é. Blog da Florzinha. Ó. Mar. Estou matando a saudade do mar. Praia. O sol tá meio assim, meio jururu, mas... Sombra, praia, água fresca, passarinho voando, as gaivotinhas, os peixinhos aqui, quando você bota o pezinho nessa água maravilhosa aqui. Água limpa, transparente. É, ele já vem dar aquelas beliscadinhas assim no seu pezinho, para limpar o seu pezinho. A única coisa aqui, tudo muito bom, tudo muito perfeito, a única coisa que atrapalha, como sempre, é o ser humano. Né? Uma bateção, uma barulhada, o pessoal jogando lixo ali. Mas o lugar é muito bacana, a gente vai falar um pouquinho desse lugar, mas numa próxima oportunidade. Que hoje o assunto é bastante sério, pessoal. A gente quer dar uma pincelada. Vem pra cá, meu bem, pro pessoal te ver. Então chega pra lá. A gente quer dar uma pincelada, vamos caminhando aqui. Porque pessoal. Porque eu sou baixa, meu bem. Dar uma pincelada com vocês em algo, um assunto muito sério, né? A gente tá pra fazer esse vídeo. A Florzinha até falou pra não falar sobre esse assunto, né? Sobre os ocorridos que aconteceram e algumas outras viagens que nós já fizemos. Né? Mas eu acho que é válido a gente passar nossa experiência. O diretor resolveu falar e vamos falar e pronto. Então, pessoal, o que acontece? Primeiro, antes de a gente iniciar, o assunto é bastante sério. A gente vai deixar isso também como lição para vocês. Eu vou caçar um lugar para a gente sentar aqui, para a gente bater um papo. Ali, deixa, a gente vai ali. Então, pessoal, olha, vamos sentar aqui. A gente está num calçadão bonito aqui, ó. Praia de Itapera. Aqui fica em... Florianópolis, Santa Catarina. Então deixa eu sentar aqui pra gente conversar, galera. Um assunto sério e que eu acho que vai valer pros viajantes. Na verdade, né, pessoal, a gente iniciou esse projeto de viagem através do próprio canal do YouTube. De outros viajantes que... Outras inspirações. Então assim, e aí a gente vê esses canais e acha que é tudo mil maravilhas. Sim. Né? E na verdade nem tudo são flores. É... Hoje nós estamos aqui, tem seu lado positivo. Olha o helicóptero, estão fazendo treinamento. O pessoal está soltando aquele helicóptero lá com a cordinha, eles ficam aqui fazendo treinamento de voo, enfim. É... A gente está aqui nesse lugar maravilhoso hoje, né? Lugar cobiçado por muitas pessoas que querem vir aqui e não podem, porque é um lugar caro, tá? Não é um lugar barato de se vir. Mas nem tudo é como parece para nós que somos viajantes, estradeiros. Enfim, é, todo esse pessoal que vocês veem no YouTube, gente. Que tem motorhome, que tem combi-home, que é mochileiro, que é bicicleteiro. Enfim, todo mundo, eu creio que passa por algumas experiências que a gente já passou, que a gente está sentindo na pele. E a gente hoje aqui vai falar para vocês. É, na verdade, nós somos novos nessa aventura. Novatos. Mas, novatos, é. Calouros. É, calouros. Mas a gente já tem algumas experiências que nós já passamos não muito agradáveis. Não foram agradáveis. E, inclusive, eu vou iniciar esse vídeo com essas duas histórias para vocês terem noção da gravidade que foi. Né? Então, assim, você que já está acompanhando a gente, fique aí. A gente vai dar no final as dicas de como a gente faz para estar... se virando na estrada, né, com pouco recurso. Se superando. Assim. Cada dia é uma emoção nova. Enfim, vamos lá. Certa vez nós viajamos para uma... Tava de noite, chovendo muito. E a gente não tinha lugar fixo para hospedar. A gente estava indo para... Onde tem um trenzinho lá? Morretes. No Paraná. A gente queria... Um lugar muito bonito e agradável. Sim. E aí, numa chuva danada, a gente... teve que interromper a viagem no caminho, num lugar que a gente não conhecia, numa escuridão danada, e caímos num sítio maravilhoso. Fomos recepcionados por um... Tipo um camping, né? É um camping, achamos um camping, o único que tinha vaga. E daí nós fomos recepcionados por um rapaz, até tem um vídeo com ele no início do nosso canal. É, a gente tem um vídeo com ele, é um repórter. Ele era um repórter e estava trabalhando como administrador desse sítio, um rapaz super gente boa, super eloquente, né, feliz, alto astral. Nos recebeu muito bem. Porém, quando nós adentramos... Vocês, calma aí, pessoal. Deixa eu dar uma pausa aí para esse helicóptero. Bom, enfim, passou o helicóptero. Estão treinando, como eu falei. Então, quando nós adentramos esse sítio... Que é um camping, né? Que é um camping muito bonito, muito bem legal lá. Muito bacaninha. A gente gostou muito. Bem no meio, assim, de um vale. Você ficava num buraco, assim. E por alto era tudo montanha.
Só que quando nós chegamos, tinha uma pessoa com uma presença muito estranha, muito maligna, pesada. Muito pesada. Pesada. Nós tivemos o primeiro contato já na entrada à noite com essa pessoa, que ele ficou nos observando de longe e observava não só nós, mas como todas Todo as pessoas. Todo mundo que estava acampado. Sim, e daí... E o camping estava cheio. Cheio o camping. Era um final de semana, feriado, não lembro. Então, gente, eu vou tentar pincelar rápido aqui. Daí, no dia seguinte, quando nós entramos, dormimos lá, no dia seguinte, chegou um casal de idosos com três meninas, crianças, que Não, deveriam... Duas meninas. Duas. Uma era a neta deles, uhum. E a outra era coleguinha da neta. Sim. Duas menininhas, mas tinham outras menininhas. Tinha outras, estavam brincando. Né? Só, pessoal, que esse sítio é no meio do nada. Só tinha o sítio e o resto é tudo floresta fechada, floresta densa. Tinha umas trilhas ali, enfim. Daí nós conversamos, interagimos com outras pessoas no sítio e resolvemos jantar. Fizemos um jantar para todos, nos convidaram e nós sentamos num salão. Porque era aniversário da pessoa que nos recepcionou. Sim. E teve uma comemoração e a gente foi convidado e nós fomos à noite. Sim. Daí eu comecei a perceber que essa pessoa... Começou a se aproximar das crianças. As crianças deviam ter seus 8 anos. 6 7, a 8, 6, 8 7, anos. 8 anos, por aí. E a gente ficou... Eu comecei a ficar tenso com aquilo que eu percebi que ele estava meio que assediando as crianças. Querendo comprar elas com docinho, com balinha, né? E sempre se esfregando assim nela. E eu percebi que teve um certo momento que ele esfregou a parte nas crianças. E eu preocupado porque a gente não queria se meter na vida dos outros, né? Porque viajante você tem que ficar na sua. A gente não costuma, a gente tem algumas coisas que a gente vai falar no final do vídeo de dicas. De dicas e regras entre nós. E regras entre eu e ela, que a gente segue muito e a gente se entende nos olhares. Então eu comecei a perceber aquilo e comecei a comentar com a Margarete, com a minha esposa. Falei, tem alguma coisa errada. Esse cara vai aprontar alguma com essa criança. E aí um dado momento ele simplesmente... O problema todo, Flo, é que os avós não perceberam não o que estava acontecendo. Eles estavam lá se divertindo, curtindo como todos juntos, só que eles não estavam percebendo o que eu estava percebendo. E eu estava percebendo, a pessoa que recepcionou a gente também estava percebendo. Todos estavam percebendo, menos as pessoas responsáveis pelas crianças. Né? Não sei pela idade, estavam bebendo, enfim. Então, essa situação começou a deixar ficar pesado o clima no galpão. Tenso mesmo, tenso. Preocupante. É. E aí, daqui a pouco, o pessoal se distraiu e as crianças sumiram. Sumiram do ambiente. Um ambiente no meio do mato, mato de mata densa, um camping grande, duas meninas somem do nada. O que, que você vai achar? E aí, alguma coisa, foi uma coisa divina que aconteceu na minha mente e eu, na mesma hora, falei, cadê as crianças? Porque o diretor aqui, na hora, tava todo mundo junto, confraternizando e tal, o diretor falou assim, não, depois da comida todo mundo, eu vou lavar a louça. O diretor foi lavar a louça, lembra? Só que você tava de costas pro pessoal. Na verdade eu tava o tempo todo observando, foi o único momento que eu parei de observar, foi quando eu fui lavar a louça. Foi. E aí eu falei assim, quando eu... De ouvir as vozes das meninas... Eu parei de ouvir as vozes das crianças, que elas não estavam mais no recinto, e eu falei, cara, tem alguma coisa errada, e eu virei, cadê as crianças? E gritei alto para todo mundo ouvir, cadê as crianças? Daí, é um corre para lá, um corre para cá procurando as crianças. Daqui a pouco vem o cara, esse cidadão... E aí, o cidadão tinha sumido também. O cidadão tinha sumido também. E eu falei, cara, maldei na hora. Cadê as crianças? Vamos procurar as crianças, e daqui a pouco vem ele, com a cara mais mal suja, lavada, aquele... Desculpa, gente, mas é um verme, um ser desse é um verme. Ele estava, sim, de maldade, para fazer a maldade. E se eu não tivesse nessa noite ali, para proteger aquelas crianças, ia acontecer uma desgraça. E aí, eu praticamente saí em vias de fato com ele, porque ele achou ruim, que eu fui cobrar ele, que eu falei que ele era pedófilo mesmo e tudo mais. E me exaltei, perdi a compostura, enquadrei ele lá e deu uma confusão danada. Sabe? E aí o dono do sítio teve que vir também. Conclusão. Depois ele começou a querer ficar ameaçando a mim, né? Falando, porque você só foi macho aqui porque tá não sei aonde, porque você só homem aqui. Eu quero ver você lá na floresta comigo. Eu falei, agora, vamos agora pra floresta. Entendeu? Só que, como a gente já tem algumas coisas combinadas entre a gente, e o que a gente sabe que o ser humano é covarde, muito, né? A gente optou por sair desse ambiente...
ir embora no meio da madrugada, porque ele tinha as chaves de todos os quartos. Acesso às chaves. Acesso às chaves. E daí eu tenho que proteger minha esposa, ela é a minha vida. Eu tenho que proteger ela. Então eu falei assim, olha, eu posso estar dormindo, a gente pode estar dormindo, esse cidadão com as chaves lá entrar, esfaquear a gente, fazer alguma coisa, a gente não sabe. Então essa foi uma situação que a gente passou, que foi muito desagradável. Na hora, o que a gente fez? Pegamos nossas coisas de noite, já era meia-noite, e fomos embora. A turma do deixa disso falou, não, deixa disso, o dono já veio aí, a polícia. Não. Só que eu acho que esse cidadão já estava lá escondido, fugido da polícia por alguma coisa, porque ele não ele tinha cara de gente boa. Ele muito suspeito, a energia muito, muito ruim, os muito olhares, enigmático. A compostura dele, o jeito dele, enfim. É. E depois daquilo tudo, as ameaças, vamos comigo pro mato, que isso? É, exatamente. Você vai ser homem no mato lá em cima comigo? Exatamente. Ah. Então, depois do enquadro, ele ficou querendo não é crescer. E é covardia, entendam, os homens que... Uma pipoquinha lá, tinha lá. Então, pessoal, essa foi uma situação muito complexa que a gente passou. Eu não desejo essa experiência para ninguém. Vocês têm que estar atento o tempo todo. Ninguém é amigo de ninguém na rua. Ninguém é amigo de ninguém. Ninguém vai te ajudar no momento de dificuldade. Não é covardia ir embora. Não é covardia. Tá? Não é. Porque essas pessoas são covardes. Elas vão te atacar quando menos você esperar. Pelas costas, enfim. Então, só um minuto, pessoal. Então, assim, essa foi a situação. Não tenha medo. Saiam do ambiente que... Eu tenho uma frase que eu falo pra Florzinha assim: se o ambiente tá te oprimindo, sai dele. Saiam do ambiente que te oprime. Não fiquem, não insistam, não paguem pra ver, porque não pode dar porque certo. Você não precisa pagar pra ver. Não paga. As coisas acontecem. A gente tem aquela sensação, nós que somos pessoas de bem, que essas coisas só acontecem na televisão, né? Sim. Não, é real. É real, pessoal. Então você não paga. A pessoa pra ver, era uma não. pessoa maligna do mal. E a segunda história, pessoal, que a gente vai falar, que aconteceu recente agora com a gente dorme muitas vezes em postos de gasolina. Sim. Né? E muitos viajantes também. Muitos viajantes também. Então, assim, foi agora, mês passado, né? Enfim, não vai dar para dar data, não sei quando esse vídeo vai ao ar. Mas foi recente. Eu estava dormindo, armei a rede entre duas árvores, deixei minha esposa dormindo dentro do carro, Florzinha dentro do carro. Daqui a pouco eu sinto passos por trás de mim. E quando eu me olho para trás, era um homem grande. Olha que eu sou grande, pessoal. Mas esse cara era enorme, era parecia um javali. O cara parecia um javali. Verdade. E eu penso que ele já estava observando a gente, porque nós chegamos, armamos a rede e tudo mais, enfim. E eu acho que ele estava com mais quatro homens, né? Não sei se ele era caminhoneiro, não sei que raio que era aquele homem. Eu sei que ele estava com quatro homens bebendo. Bebendo. E aí o posto foi fechando, ficando vazio, e eu deitado na rede, eu escuto esses passos. Quando eu vejo o homem dentro na porta do carro, minha esposa dormindo, com a cara assim no vidro, ó. Aí eu tenho a Juliana lá que fica no carro, que é meu facão, só que ele estava dentro do carro. E aí quando eu olho aqui, eu falei, caramba, que situação. Eu falei, rapaz, sai daí, minha esposa tá dormindo aí, rapaz, o que isso quer? Falei assim com ele tomou um susto assim, mas ele... Não estava bêbado. Não, ele estava se fingindo de bêbado. E ele estava querendo ver o que, que nós... Não sei, cara. Se ele estava olhando para ela. Eu não sei qual era a intenção dele. Se era roubar a gente financeiramente. Quando falando, o posto fechasse todo. Entendeu? Né? Porque uma hora o posto ia fechar. Ou se era fazer alguma maldade comigo ou com o diretor, não sei. Ou seja, ele estava querendo se intrometer ali no nosso espaço. Isso. E isso nunca tinha acontecido com a gente. Então, assim... Esses são os perigos, algumas das experiências que nós já passamos, sabe? Que eu não desejo para ninguém, foi estranho, foi tenso. Na mesma hora eu falei, Florzinha, não vão pagar para ver, não sei quem são, estão em quatro. Eu só posso me garantir, talvez, com ele. Se eles fizerem uma covardia, não vou ter o que fazer, não vou ter como te proteger. Então, para minha proteção para ela, arrumei minhas malinhas, botei minhas coisinhas dentro do carro e, ó... Na hora. Saímos daquele posto e fomos para um outro. E não importa se é noite, tá, gente? A hora que vocês se sentirem oprimidos... Saiam. Não fiquem, não paguem para ver. Então, assim, a gente está contando essas histórias para vocês... Não é para assustar vocês... Não é para dizer que estrada é totalmente perigoso. Sim. Perigo tem em todo lugar, dentro da sua casa, no seu bairro, na sua cidade. Só que são situações que acontecem na rua, à noite, com os viajantes, que nem todos os viajantes transparecem isso para vocês nos canais. E essa dica, pessoal, que a gente está dando para você, para vocês, dica, né? Informação que a gente está passando. É uma informação que nem todos os viajantes eles passam para vocês aí nos canais. Por que que acontece? Geralmente eles passam que é tudo mil maravilhas, tudo é que bonito, tudo dá certo, não tudo, é bem assim. Não é bem assim.
tem que tomar as precauções. Então nós temos os códigos da gente, nós temos as atitudes que a gente já sabe que a gente tem que tomar. Sim. E se combinem, porque a gente nunca calma, sabe, não dá as dicas ainda não, nunca sabe quando vai acontecer alguma coisa ou alguma situação estranha. Isso. Então assim, e o principal, se protejam. Não, os homens têm aquela coisa machista, né, de ah não, eu vou fugir, que o diretor às vezes fala assim, vou fugir. Não é fugir, é se proteger. As pessoas são covardes. Só. O mundo está perdido. Só. Então é bem complicado você querer lutar contra o mundo. Imagina se o diretor resolve encarar aquele troglodita com 3 metros de altura, entendeu? Eu estava pensando como que eu ia derrubar ele não já, tem, mas... Ó, nesses lugares não tem polícia, não tem ninguém para te defender. Até porque... Não, e outra coisa, as pessoas que estão perto não tomam suas dores, não. Não toma, ninguém vai tomar. Ninguém vai tomar suas dores. Entendeu? Nem te proteger, nem nada. Então, assim, tomem atitude antes que não possa ser tomado mais nenhuma atitude. Sim. Tá bom? Essa, na verdade, é a dica principal que a gente tem para dar desse vídeo todo. Tomem atitude. Isso, não deixem de tomar atitude. E proteção nunca é demais, né? Nunca é demais. Nunca. Pessoal, o que a gente combina entre a gente quando a gente viaja? A gente tem alguns códigos, né? Principalmente por telefone, que existia antigamente aquelas chamadas, ainda existe bastante, né? Aqueles trotes. Então a gente tem palavras-chave que a gente combina entre a gente quando a gente... Pra eu reconhecer que é ela de verdade no telefone, se ela estiver passando apuro, eu não vou falar qual é, claro, né? Não, mas vocês... combine uma palavra. Faça as estratégias de vocês. Se alguém, né? Primeira dica, hein? Se alguém ligar pra vocês querendo, se passando, falando que florzinha tá sequestrada, alguma coisa, tem uma palavrinha pra falar no meio das frases que a gente vai conseguir identificar quem, se é de verdade, se é de mentira. Alguma pergunta, alguma coisa. A segunda dica que nós temos muito, muito cuidado nas viagens, e é muito importante isso, a gente sempre escolhe lugares para nós pararmos que tem um clima bom. Sim. Um clima agradável. Todo lugar tem uma energia emanando. Tem. Sabe? Então, assim, a gente escolhe um lugar que a energia seja parecida com a nossa. A gente já saiu de um posto para outro até encontrar um posto que fosse, né? Que a gente gosta de um ambiente limpo, no chuveiro limpo. As pessoas têm que ser amigáveis. É. A gente tem um combinado também que o posto que não nos recebe bem, a gente não gasta um centavo nesse posto. Não. Não gasta um centavo. A gente está aqui agora em Florianópolis. Tá peregrinando. Na verdade, a gente veio parar aqui, gente, por causa daquele chuveiro lá. A gente quer tomar um banho e não achou um posto aqui. Eles estão muito mal preparados para receber seus viajantes aqui em Florianópolis. Nem os postos de caminhoneiros estão preparados para receber viajantes. Porque viajante a gente quer tomar um banho é R$15. É. Não existe, pô. Você vai abastecer... Nem se abastecer. Você tem direito a não pagar. Nem se abastecer. Então a gente combinou entre nós que nós, se não nos receberem bem, seja em qualquer lugar ou em qualquer cidade, a gente também não gasta um centavo do nosso dinheiro nesse lugar. Ou nesse posto, ou nesse camping. A gente vê aí alguns viajantes sendo mal recepcionados em algumas cidades, saindo bem chateados. A gente tem vários casos aí de amigos viajantes. E a gente já combinou que se a gente não for bem recebido, a gente não fica. A gente não fica, exatamente. Então, por que você vai ficar no lugar que você não está sendo bem-vindo? Exatamente. Né? Então, tem posto que a gente chega, que é cafezinho, que é água gelada, que é água quente, é bate-papo. As pessoas interagem com a gente, é super bacana. E tem posto que você chega e que você quase é escorrachado. Né, que te trata mal, que é indiferente, que te olha torto porque você vai tomar um banho, não te dá uma estrutura legal. E ainda depois quer que você abasteça lá. Não vou abastecer. Não tem condição de abastecer nesse tipo de lugar. Então a segunda dica seria essa para vocês que estão nos acompanhando. Não parem em qualquer lugar. Se certifiquem que vocês estão parando num lugar que vão lhe receber bem. Tá? Se não, vocês passem direto. Que tem segurança 24 horas também. Importante. Posto com 24 horas. Lá segurança. Em Londrina a gente ficou num posto, a gente estava trabalhando, que tinha segurança 24 horas. Segurança até já conhecia a gente. Sim. Então, assim, era super tranquilo, de boa. Então, assim, se observem algumas questões e não ache que é bobagem. É importante ter um segurança 24 horas. Sigam o seu sexto sentido. Deu algum sentimento... Olha, a gente combina... Sentimento ruim? Deu... Ah, Florzinha, tem alguma coisa errada. Vai embora. A gente pega nossas coisinhas, ó. Nesse dia que teve o troglodita lá olhando o vidro, esse aqui tava morrendo de fome. E tinha um restaurante lá.
Eu não gostei do ambiente do restaurante, eu não gostei da cara da comida do restaurante. Não gostei foi do dono. Vocês sabem que florzinha boquinha. Eu como igual uma draga. Foi o único dia, né, amor? Que eu falei nunca assim, vi não ela quero, não comer. Eu não quero, eu tava com fome. Eu falei, eu não quero comer aqui, eu não vou comer aqui, eu não vou comer essa comida. Só que nesse dia eu tava cansado. Eu não tô gostando daqui. Eu falei pra ele, não foi? Foi. Deu batata, aconteceu isso com esse cara, que eu acho que eu já tinha visto esse cara lá dentro do restaurante. E aí deu esse pepino todo, ó. A gente pegou nossas coisinhas e foi embora. Exatamente. Então, assim. Então, acreditem em nos vocês. Nos seus sentidos. Tem mais uma dica muito bacana, que é a terceira nossa. Que tem um aplicativo chamado... Eu não sei... Overlander. Overlander. Eu acho que é isso que chama. A gente não sabe falar inglês, né? A gente usa ele. E eles nos direcionam... para postos de combustível, lugares que tem apoio para campista. Muito importante esse aplicativo vocês terem vocês também. Eu vou deixar na descrição baixar como... Baixar o aplicativo é interessante também. Ajuda bastante a como gente. Pronuncia ele, tá? Essa é a terceira dica. A quarta dica, e não menos importante, eu tenho lá a Fiorella lá, que é meu facão. É Fiorella ou Juliana? Juliana. Eu acho que ele fica dando nome àquele facão dele, porque eu não sei não, hein? É. Eu tô uma desconfiança, hein? É pra não confundir meu nome, meu bem? Gente, não deixem de sair sem... ter alguma proteção. Uma proteção. A gente tem um facão, não é pra fazer coisa com ninguém, mas sim porque a gente, recentemente a gente acampou numa... Tivemos que passar a noite numa floresta e precisamos muito do facão. Sim. Pra abrir um mato. Eu tenho uma machadinha pra me defender. Isso. O diretor tem um defender. Facão. É, pra me defender. Vem pra cima de mim pra tu ver. Porque, assim, nós usamos esses itens para sobrevivência também. A gente usa muito. Porque vocês pensem que não. A gente usa o facão pra cortar as coisas que tem que cortar. Já usamos até com faca. Lenha. Ó, lenha, mato. A gente foi fazer a trilha. O diretor foi baixando mato pra mim, na minha frente. Importantíssimo o facão, é muito pessoal. Importante. Claro, gente. Ninguém tá aqui pra sair pra fazer maldade com ninguém. Mas também você não vai morrer igual um cordeirinho. Entendeu? Lutem até o final. Exato. Então, assim, a gente... É claro, é isso que meu marido me ensina. Eu falo pra ela isso. Foi engraçado ouvir ela. Porque eu falo assim, gente, se é pra morrer, morre lutando. É. Entendeu? Não morre igual ovelha não, pessoal. Não sei nem se pode falar isso no vídeo aqui, né? Não, mas... é assim. Isso é um ditado, amor. É assim... Lutem, é o que eu vou falar. Se defendam. Defenda. Então, assim, estejam preparados. Depois que você estiver amarrado lá e sem defesa, já era. Já era. Pessoal, se o cara te então, assim, a gente já viu um. Corre, dá um jeito. Se não souber lutar, corre, grita, mas não fica. E uma outra dica que eu acho que é muito, muito importante, assim, às vezes pode não parecer. Quanto menos pessoas, melhor. Ah, essa aí eu ia deixar pro final, Florzinha. Meninos, Flozinho. Pensem, meninas e meninos aí do outro lado. Quanto mais gente. Mais pode problema acontecer você coisa. Vai ter. Quando menos pessoas, melhor. A gente dormiu na mata, vocês já viram o vídeo aí, tá rodando aí, já tá lá no canal. A gente dormiu na mata, no meio do mato, eu e o diretor. Não tem, olha, nem medo a gente sentiu. Verdade. Não, o diretor tava com medo, né, gente? Vocês sabem, né, de fantasma. Tem Mas, enfim, o fantasma ia chegar, eu ia conversar com o fantasma e ia salvar o diretor. Mas não tem perigo. É, essa dica é uma das mais importantes. Aí a gente tava lá no posto de gasolina, um monte de gente. A gente... Essa dica de florzinha, se deixar, ela vai metralhando ele e não fica deixa... me catucando. Gente, essa dica é porque eu quero passar a dica do que a gente tem de experiência já. Gente, lugares vazios, com menos gente possíveis, né? Igual a gente tá aqui, agora tem pouca pessoa aqui. A gente escolhe ser... A gente não gosta de multidão, porque é batata. Quando tem muita gente, sempre dá confusão, ainda mais quando tem bebida no meio. Mas por quê? Porque nós trabalhamos no meio de multidão. Sim. A gente sabe, quanto mais multidão, pior. É, a gente trabalha bem no meio da multidão, nos eventos que a gente vai. E, cara, o pessoal bebe uma, duas e sempre terceira... tem confusão nos shows, sempre tem. E não é diferente no dia a dia. Então, quando a gente vai viajar, a gente escolhe lugares que tem o mínimo de gente possível. Para interagir, não, porque vocês não gostam de interagir, não gostam de conversar, não, a gente quer paz, a nossa vibe, a nossa vibração é de paz, é de curtir a natureza, é de contemplar as coisas que, sabe, detalhes que a gente no dia a dia não consegue fazer por causa da correria. Esse é o nosso jeito, claro, tem gente aí que está assistindo que adora, né, movimento, muita sim, gente, cada tal, um na nada sua conta, vibe. Mas cada um, mas a verdade é, quanto mais gente, pior, gente. Para a gente, sim, entendeu? Mais gente, pior. Então, assim, se protejam, escolham lugares com a vibe de vocês,
Sintam a energia do lugar. Sintam a energia do lugar. Não fiquem onde vocês não são recebidos. Tenham uma maneira de se defender perto de vocês, principalmente à noite. À noite, eu sempre costumo dizer que à noite tudo de ruim sai à noite, entendeu? Tomem atitudes. Tomem atitudes. Não fiquem esperando acontecer. Tenham proatividade. Tenham atitude de se levantar e falar: eu não quero, eu não aceito, eu não vou fazer, eu vou sair, eu vou embora. Não fiquem esperando, porque o mal, ele tá espreita, sabe? Ele fica ali querendo uma brecha para poder conseguir fazer o objetivo deles, que quem segue a Bíblia quer matar, roubar e destruir, enfim. E eu não vou dar essa sorte, essa oportunidade para ele. A gente costuma falar: não vamos dar essa oportunidade. Se tá ruim pra gente sai, entendeu? Então, galera, vocês seguindo essas dicas que a gente está dando, a gente não tem tanto ainda, eu acho que a gente ainda vai passar por mais perrengues, gente, né? Pode ser que a gente que passe por mais perrengues, mas a gente já está se combinando algumas coisas aí, quando a gente fizer o trailer também, né, em questão de segurança, aí que a gente vai passando quando for chegando a hora. A dica final, reforçando a que a gente deu lá na segunda, né? Segunda, terceira, até me perdi, pessoal. Vocês têm que estarem alinhados. Se vocês estiverem viajando a casal, se você estiver viajando sozinho, segue as dicas. Não deu bom, sai fora, não fica ali esperando. Mas se estiver em casal, como eu viajo, para que eu tenho que proteger essa moça aqui, vocês têm que ter códigos, olhares. Vocês têm que se entenderem no olhares. Entender. Se não tiver bom para ela, não insista. Você que é homem, que o homem tem essas coisas: ah, vou ficar porque eu sou machão, eu posso, eu aconteço. Não pode. Eu costumo falar pra Florzinha que o ser humano é muito frágil. Basta isso aqui, ó. Você já vai, de repente, se machucar e você não vai ter reação, sabe? Então, tenham comunicação entre vocês. É muito importante. Essa é a dica principal do vídeo, desse vídeo agora aqui. Quando eu olho pra ela e ela não tá gostando, eu me ponho no meu lugar e vambora. E uma outra coisa que eu queria falar, diretor... Pode ser besteira, tá, gente? Mas a gente comprou um equipamento, não sei se vocês já observaram aí nos nossos vídeos. Sim. A gente comprou, eu falei pro diretor que era um sonho que eu queria ter, um walkie-talkie. É importante. Sabe por quê? Por exemplo, quando a gente tá no posto de gasolina, a primeira coisa que eu faço, eu pego, boto o meu walkie-talkie lá dentro da bolsa do banheiro. Porque o celular nem sempre tá na mão. Porque o celular às vezes nem sempre tem área de cobertura, nem sempre tá na mão. Eu boto o meu na minha bolsa e ele fica com dele, sempre ligado. E aí, se acontecer alguma coisa, eu tenho como chamar ele, eu tenho como pedir socorro. Então, assim, tem algum equipamento de segurança ali pra vocês? Ah, mas aqui não tem perigo. Não importa, esteja com ele. Sim. Tá? As pessoas são mais, elas não dormem. Eu tô até querendo comprar pra Florzinha, eu já falei pra ela, que a gente trabalha muito com multidão, aquele spray de pimenta, eu não sei se é permitido, né? Mas eu tô querendo, se for permitido, eu vou comprar um pra mim e um pra ela. Deu algum problema, dá uma espreizada logo de pimenta, assim, sai correndo, que você tem uma chance, você precisa de uma chance para se defender e sair fora. Então, gente, viajar é bom, curtir é bom, mas como a gente falou, nem tudo são flores, tem seus perigos, mas também tem suas recompensas, que é hoje a gente poder estar aqui contemplando esse lugar maravilhoso. Pena que a gente não tem tanto tempo, mas o próximo vídeo, depois desse aqui, a gente vai tentar dar uma pincelada aqui em Florianópolis para vocês, mas a gente pretende voltar. Você falou do tempo? A gente não tem tempo, pessoal. Isso é péssimo. Isso é péssimo, mas mesmo assim a gente vai dar um jeito. Ó, a gente vai tomar um banho na bica lá embaixo, a gente descobriu que tem uma bica lá. Descobrimos que tem uma fonte de água natural. Todo mundo passa com seus galões aqui. E vai pegar. E vão lá, então a gente vai lá pegar água para beber e quem sabe tomar um banho também de água mineral, porque o chuveiro ali tá desativado e aí a gente tem que tomar banho, se virar esses dias que a gente tá aqui. E a gente vai levando, gente. É assim que a gente vai vivendo e a gente está aprendendo. A gente vai ganhando experiência. A gente escuta os outros viajantes. Ah, importante, escutem bastante os viajantes. As experiências dos outros, sabe? E a gente também acompanha outros canais no YouTube, assim como vocês também acompanham a gente aqui. Talvez a gente esteja inspiração, vai começar a motivar outras pessoas a fazer o que a gente está fazendo. Graças a Deus, é um dia após o outro, mas nós estamos sobrevivendo. Nós estamos conseguindo, a escolha foi nossa de seguir esse caminho. Sim. Mas nós estamos conseguindo pagar nossas continhas, né? Não está sendo fácil. Mas a gente já está se descobrindo na pista de como que a gente pode, na rua, na viagem, ganhar um dinheirinho extra para se viver. E a gente quer, pessoal, conhecer novos lugares. Mas a gente entende que vai ter seus riscos, vai ter seus perigos. Os perrengues. Vai ter os perrengues, vai ter as pessoas ruins, a pessoa malandra.
os golpistas de toda a cidade que tem. Mas não podemos esquecer que nisso tudo vai acontecer coisas boas, você vai se realizar muito e vão aparecer pessoas boas também. Porque nesse mundo ainda existem um pouco de pessoas boas. E é esse tipo de pessoa que a gente quer próximo da gente, é esse tipo de pessoa que a gente quer seguindo aqui no nosso canal. A gente quer compartilhar experiências boas, mas também vai botar vocês a par das ruins, como a gente está fazendo agora aqui, porque a nossa intenção é agregar valores ao canal, agregar experiência para vocês que estão iniciando, e a gente não abre mão disso. Olha a pipoca aprontando, vai Margarete, olha lá a pipoca, não dá um sossego pra gente, pessoal. Aí Florzinha tem que ir lá, ó. Ó, olha aqui essa cachorra. Então é isso, sem mais delongas, a gente vai encerrar esse vídeo com vocês. Pipoca tirando fôlego. Pipoca só pronta. Né? Gente, duas. Olha, viajar com pet, vou falar pra vocês. Ah, ainda tem isso também, a gente também não fica em lugar que a gente não aceita nossos pets. Elas são faveladinhas assim, ó, bagunceira. É complicado. Mas são nossa paixão. Tem outras dificuldades que qualquer dia desse eu faço um vídeo pra vocês, mas... é mais complicado viajar com pet. Eu só queria compartilhar isso com vocês, porque estava engasgado aqui, eu precisava passar essas informações para que vocês pudessem se proteger também. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem aí com a gente, vão vir novas aventuras. O próximo vídeo a gente vai dar uma pincelada aqui em Floripa para vocês, do que a gente conseguir. E é isso, é tudo que a gente vive, né, Pozinho? É. Beijo.